Olá, o Estação Cultura está no ar. Hoje é quarta-feira, dia 14 de agosto, e começamos essa edição com a presença do jornalista Paulo Moreira, da Rádio FM Cultura. Hoje, Paulo, o programa tem cinema e música. Daqui a pouco nós vamos falar sobre o projeto de crowdfunding aqui dos gaúchos, do site Traga o Seu Show, para um novo CD brasileiro, lançamento do CD brasileiro, do uruguaio Daniel Drexler. Tem também a presença e a participação da cantora Bianca Obino, que está lançando CD, e ainda as notícias do Festival de Gramado. Enfim, cinema e música, tuas paixões. Tá cheio o programa aí, minhas paixões, né, totais, né? Mas como tá cheio o programa, eu vou ter que, ó, fechar minha boca e falar pouquinho. Mas vou falar, vou tentar falar o suficiente. Tá aqui, ó, pra começar, a gente fala desse disco aqui. Desde que surgiu o Renato Borghetti, lá na década de 80, os gaiteiros aqui da praça têm se preocupado em fazer fusões e simbioses com outros tipos de música, né? Fugindo um pouco daquela coisa extremamente regional. Pois o Paulinho Cardoso, que é esse cara de Caxias do Sul, está fazendo isso com esse seu segundo disco, chamado Festa. A gente está ouvindo aí a faixa Audente-se, que o Paulinho fez em homenagem à sua esposa, minha querida amiga Flavinha. E o disco é muito interessante porque é um disco de acordeon, guitarra, baixo e bateria. Quer dizer, tem uma sonoridade toda ligada à música instrumental brasileira. E, claro, o acordeon solando, mas o acordeon dentro de um clima diferente, não assim aquela coisa muito regionalizada, né? Uma coisa mais contemporânea. O Paulinho Cardoso, que tinha gravado há uns anos atrás um disco de dueto com o pianista Léo Ferrarini, um disco lindo chamado Sul, agora tá chegando aí com esse disco, Festa. Paulo, vamos fazer que nem jogada, assim nos debates políticos. Um minuto. Um minuto? Então vamos fazer o seguinte, um minuto, segunda-feira, 9 da noite, no Teatro São Pedro, Orquestra de Câmara do Teatro São Pedro, regida pelo grande maestro Luiz Carlos, aliás, Antônio Carlos Borges Cunha, vai estar recebendo o baixista Edu Martins e seu trio com Luiz Mauro Filho no piano, Marquinhos Fê na bateria e o enorme, o sensacional, o incrível saxofonista, tenor e soprano Dave Liebman. Chega sábado em Porto Alegre, dá workshop, vai ter sessão de autógrafos domingo, 5 da tarde, na Livraria de Cultura. No meio dessa confusão toda, eu vou ver se eu pego o homem para falar um pouquinho comigo, para colocar no Sessão Jazz. E segunda-feira, 9 da noite, esse concerto espetacular juntando jazz e música clássica. E o maestro vai estar amanhã aqui no programa também falando sobre este evento. Mas, Paulo, você organiza e é o curador do projeto Sons da Cidade, pois, né? É. E ontem teve show lá no Teatro Renascença com a presença de duas cantoras maravilhosas. Sucesso absoluto ontem, com o Teatro Renascença completamente lotado, e foi uma maravilha. Vocês vão ver aí agora na matéria do João Vicente Ribas. A cantora Nani Medeiros é um dos destaques da nova geração da música porto-alegrense. Prestes a lançar seu primeiro disco autoral, ela mostrou na noite desta terça-feira parte do repertório gravado no ano passado. Essas músicas são da composição do Felipe Apolônio, do Fapo, que é o meu amigo. A gente se conheceu em 2011 gravando jingles. E ele tinha uma porção de músicas engavetadas porque achava que não tinha encontrado a voz certa para essas canções. E aí eu me candidatei, ele gostou e a gente resolveu gravar. Então as composições na maioria são do Fapo, mas tem também a composição do Juliano Juba, que é um cantor carioca. E uma parceria do Fapo com o Carlinhos Carneiro, da Bideu Balde, meu querido amigo. Não consigo dizer que é samba, que é bossa, é um MPB, acho que moderno, assim. Eu ouvi dizer que é um world music. Enfim, são coisas que eu gosto de cantar, eu não consigo me definir num único estilo, mas é Brasil, é MPB. O projeto Sons da Cidade existe há mais de 6 anos. Em 2013, já participaram nomes como Loma, Chico Sarati e Zé Caradípia. Até novembro, serão mais 3 shows, mostrando a variedade musical de Porto Alegre.
A outra atração desta quarta edição foi Ana Lonardi, que tem obtido reconhecimento após lançar no último ano um EP com composições próprias. A cantora prepara agora novo disco. Seu show teve participação do parceiro Mário Falcão. Esse momento é um momento de muita, muita emoção, porque eu tô muito afim de fazer esse show, tô muito emocionada com o convite, com as participações especiais, com o time de músicos que está comigo, com os apoiadores, com os fãs que estão esperando esse show, então eu tô muito emocionada e muito feliz. Eu tô produzindo o meu disco, o lançamento tá previsto pro final desse ano, ou no máximo início do ano que vem. Já tem duas músicas disponíveis na internet, no meu site, que é www.analonardi.com.br, Lonardi, e também tem vídeos no YouTube de músicas do show e tal. Fãs e admiradores de Daniel Drexler podem participar da nova vinda do cantor e compositor uruguaio a Porto Alegre e também desse trabalho para o lançamento do CD brasileiro do uruguaio Daniel Drexler, Mar Aberto. E vocês é que estão promovendo, né? Isso, sim. Sandra Narcisa. Não só promovendo, como editando no Brasil o segundo disco já. O Micromundo também foi editado pelo MS2 e agora a nossa grande esperança... Mar Aberto, porque ele abriu mais um mar de gente nesse país e a gente está muito feliz com isso. A gente está aqui com o Micromundo também, né? Que foi o lançamento de 2010. 2010. E lançado no Teatro São Pedro na ocasião. Que bacana essa relação, né, de os gaúchos fazendo um crowdfunding para lançar um CD de Uruguai, né? Uma relação excelente, foi um recurso magnífico, até porque esse planejamento de financiamento coletivo, colaborativo, para nós, como produção Daniel, foi uma surpresa fantástica, porque a gente consegue, dia a dia, medir essa estada no Brasil do Daniel Drexler e o quanto as pessoas o admiram. Então, nós temos alguns shows que fizemos por aqui, e não foram tantos, mas isso foi super interessante, porque nos deu um retorno impressionante do afeto, inclusive, que ele despertou nas pessoas aqui. Quanto tempo falta para terminar esse financiamento desse crowdfunding específico Ainda temos 53 dias. 53 dias. Temos bastante tempo e eu tenho certeza que a gente vai atingir essa meta antes do final. Então, porque está muito bacana. Nós temos uma semana e pouco e há uma grande procura, né? Procura em função de ser um artista estrangeiro, que não é um lugar comum. E, se Deus quiser, vai acontecer com mais artistas aqui, que é o que a gente espera, porque há uma coisa importante no disco do Daniel. Ele se relaciona com músicos neste disco do Rio Grande do Sul, da Argentina e do próprio Uruguai. Então, isso é bacana. A gente está vendo imagens do Daniel Drexler em um registro aqui do nosso programa Palcos da Vida. O Daniel, que tem feito essa ponte, né, Uruguai-Brasil, Montevidéu-Porto Alegre, super seguida, né? Super seguida. E é um artista que tem uma conexão, como você está dizendo, com vários outros artistas. Exato. Aqui, né? Quem está participando, quem já está participando do CD? Na verdade, são compositores. E uma surpresa muito querida, que o Sérgio Napp tem uma música, uma dos seus poemas, Pedra, né? E que ficou belíssimo, belíssimo na versão que o Daniel criou para esse poema. Em espanhol se chama Piedra. Piedra, Piedra, lindo. E posso adiantar, claro, uma situação? E a importância desse disco está sendo feito por esse processo de colaboração coletiva, é fundamental porque ele não fica só aqui no Rio Grande do Sul.
Nós temos uma turnê de lançamento no Brasil que inclui Rio de Janeiro, São Paulo, Bahia, Minas Gerais, que o Daniel está fazendo entre setembro até novembro, culminando com o Teatro São Pedro. Então, a gente está muito feliz, porque vai dar... Esse disco vai ser o nosso cartão de visitas do Daniel, porque hoje, obviamente, o disco tem uma outra função também, que é a apresentação, quem é esse artista. Né? Embora muitas pessoas vão baixar o disco em download, né? Através da internet, há muito interesse na concepção do disco físico, claro. E algumas pessoas ainda têm. Algumas não, muitas pessoas, até surpreendente isso. Eu também adoro discos também. O encarte. Paulinho, obrigado pela participação de vocês aqui. Muito obrigada. Lembrando, então, que para participar do crowdfunding, do novo CD, a edição brasileira do CD Mar Aberto, do Daniel Drexler, pode acessar o site tragaseushow.com.br e lá tem todas as formas de participar e também a forma como esse projeto vai devolver a você essa contribuição. Bem, nós vamos a um breve intervalo e no próximo bloco tem as dicas da agenda e também ao vivo a cantora Bianca Obino fala do lançamento do CD Artesã. Estação Cultura está de volta e eu converso agora com Bianca Obino, cantora e compositora, que vai lançar seu primeiro álbum no dia 24. É o disco Artesã, que traz 12 músicas autorais no formato violão e voz. É isso? Esse formato, né, Bianca Obino? Por conta deste formato, você colocou o título do CD como Artesã. Exatamente. Eu me sinto no meu processo de composição uma artesã pelo cuidado, com as canções, a maneira como trabalhar o violão e a voz, tudo muito cuidado, muito pensado. Então, por isso o título. E quando começou esse processo de realização do CD? Bom, em 2008, eu compus uma canção que chama-se Artesão, e ela é uma reflexão minha sobre o meu próprio processo de composição. E, a partir daí, eu comecei a desenvolver esse formato, assumir esse formato violão e voz como uma identidade estética. E aí fui compondo as canções a partir de então, culminando no CD agora. Vamos ouvir, então, Artesão? Com certeza. Um artesão olha e sente através das mãos, dedilha contos em poemas e põe nos dedos a canção. Diz com voz que o prazo gera sua escravidão, na pressa e na incerteza se apaga a luz do artesão. De tanta candura, ainda sente na ternura a redenção. Enxerga a vida como um brique, com requinte de imaginação. Interessante, Bianca, que esse formato
voz e violão, nos coloca numa intimidade com o trabalho do artista, que é impressionante. Sim, né? Exatamente. E eu me sinto também muito exposta ao público, né? Porque a gente não tem muito como tapear coisas, assim. É uma instrumentação muito enxuta, mas também tem essa proximidade que é muito interessante. Bianca, você está fazendo esse show de lançamento do novo CD e agora nos próximos meses, né, você faz uma viagem de estudos para a Europa, para a Inglaterra. Isso. E você vai ficar por quanto tempo? Qual é a sua proposta por lá? Em princípio é um ano, né? Eu fui aceita num mestrado numa cidade que chama Bath e é um mestrado na área de composição. Então, eu enviei algumas canções minhas para essa aplicação e a minha música foi muito bem recebida. Então, vai ser uma imersão mesmo na cultura e acho que vai ser muito legal assim, para os próximos trabalhos. Tem show agora dia 16 em Santa Cruz do Sul. Isso, Santa Cruz vai ser o pré-lançamento do disco, né? Vai ser num projeto que chama Trocando em Frente. Tem outros convidados, artistas locais, vai ter bate-papo também. E participação do Kili Freitas, que é o violonista que gravou comigo uma das faixas do disco. Né? E depois, no dia 24, 7 horas da noite, aqui em Porto Alegre, na Palavraria, então, o show de lançamento do CD. Todos convidadíssimos, entrada franca, para conhecer o trabalho. Bianca, eu te convido a permanecer com a gente aqui na Estação Cultura, porque agora a gente vai falar um pouquinho de cinema e depois você volta, então, com mais uma canção. Maravilha. Festival de Gramado 2013, o Estação Cultura prossegue acompanhando a programação do evento. Vamos ver agora os filmes concorrentes desta noite em Gramado. Na programação dos curtas desta quarta-feira, temos o Gaúcho, Os Filmes Estão Vivos, dirigido por Fabiano de Souza e Milton do Prado, e o Paulista, A Voz do Poço, de Patrícia Black. Os longas brasileiros são Os Amigos, Ulisses Cansado Deprimido e Até que a Esbórnia nos Separe. Skaya era violinista no lendário Salão de Copérnico. Os Amigos, de Lina Chami, mostra um dia na vida do arquiteto Theo, que perde um amigo de infância. Para fazer uma visita e anuncia que a doença o levaria rapidamente à morte. A animação Até que a Esbórnia nos Separe, de Otto Guerra e Enio Torresan Júnior, trata da queda acidental do muro que separa um pequeno país do resto do mundo. Desculpe a interrupção, mas eu acabei de ver na plateia alguém que há muito tempo eu não via. E a jornalista Jaqueline Schala, da Rádio FM Cultura, comenta agora os filmes que foram exibidos na noite de ontem, lá no Palácio dos Festivais. Olá, Nirtinho, como tu podes ver, o frio voltou a Gramado e a chuva também. Em compensação, durante a noite a gente teve mais filmes. O primeiro deles foi um curta-metragem chamado Os Irmãos Mai, da Thaís Fujinaga, que começou com alguns problemas na projeção, mas que depois, quando foi retomado, mostrou uma história bastante pequena e simples, mas que revela bastante sobre uma determinada cultura, a cultura nipônica instalada em São Paulo. É a história de dois irmãos à procura de um presente para o aniversário da avó deles e os percalços que eles passam, inclusive uma chuva tremenda em São Paulo, a falta de dinheiro dessa comunidade nipônica, as más condições de trabalho que muitos deles enfrentam e esses dois irmãos nessa perambulação por São Paulo. Como eu disse antes, uma história simples, mas que revela bastante sobre uma comunidade e um estado social. Depois disso, a gente teve o longa-metragem da Maria de Medeiros, Repare Bem, que é um longa historicamente importantíssimo para o Brasil. Até ele foi selecionado pela Comissão de Reparação e Justiça do Ministério da Justiça brasileiro, um dos 19 projetos selecionados. E ele narra a história da Denise Crispim, que foi casada com Eduardo Leite, militante político conhecido como Bacuri, brutalmente assassinado pelo regime militar brasileiro. E a história da Denise e da filha dela, que quando ele foi morto, ela estava grávida e ela foi perseguida o tempo inteiro, teve que se exilar em vários países. Essa filha nem chegou a conhecer o pai. É um filme
emotivamente muito forte. Eu acho que até o fato da Maria de Medeiros mostrar esses depoimentos extremamente emocionais, de certa forma nos rouba um pouco a possibilidade de se emocionar com o filme, mas que realmente, pelo seu valor histórico, ele é importantíssimo. Bom, depois disso a gente teve outro curta-metragem, que foi o curta-metragem Sanã, do Marcos Pimentel, mais um curta Mineiros. Mineiros aqui estão dando um baile, realmente. A gente teve o filme do Gilberto Scarpa, o Merda, que para mim até agora é um dos melhores curtas-metragens dessa mostra. E agora com Sanã, também uma história assim, basicamente contada através de imagens. Ela se passa nos Lençóis Maranhenses e lá mora um menino albino que tenta se integrar ao meio ambiente. Óbvio que para ele, num lugar com gente de pele bem mais escura que a dele, isso é dificílimo. E ele acaba literalmente adotar uma solução para o problema dele em relação ao sol, já que o sol é abrasivo lá em Lençóis Maranhenses. Mas um filme plasticamente muito bonito, narrado quase que sem palavras. E depois disso a gente teve A Bruta Flor do Querer, longa-metragem do Dida Andrade e do Andradina Azevedo, dois curtas-metragistas premiados que estiveram inclusive aqui em Gramado ano passado com Kid Punhetinha e que agora aqui narram um pouco da sua própria história e da história também de muitos cineastas no começo. É um filme basicamente autofágico, ele transpira tropicalismo, principalmente através da trilha sonora dele, e conta um pouco da luta desses cineastas que tem que tentar comunicar as suas preocupações e seus sentimentos através do cinema, mas que acabam relegados a filmar festas de casamento, aniversários, enfim, uma situação degradante. E que no filme eles fazem essa, basicamente, essa autofagia de engolir as suas próprias preocupações e colocá-las de volta para o público. É um filme muito bacana, eu gostei bastante do filme, eu acho que ele tem boas chances aqui em Gramado. É isso, Niltinho, por enquanto, aqui do 41º Festival de Cinema de Gramado. Obrigado, Jaque. Há 30 anos, o filme Sargento Getúlio foi vencedor de 5 Quiquitos lá em Gramado e recebeu o prêmio de melhor filme no Festival de Havana. Na noite de ontem, o protagonista, o ator Lima Duarte, e o diretor Hermano Pena subiram ao palco para receber o troféu Cidade de Gramado em homenagem ao filme. A história baseada no livro de João Ubaldo Ribeiro se passa no final da década de 40, quando Getúlio, interpretado por Lima Duarte, tem a missão de levar do sul da Bahia até Sergipe, um prisioneiro que é inimigo político do seu chefe. Osmicê, tem ambientes em Aracaju, hein? Coisas, gente a seu favor. Ei, não gosto desse serviço, levar preso a vexame. Assim que entregar a voz me sem Aracaju, eu assento os quatro num canto e largo essa vida de cigano. Isso me moveu em fazer um personagem brasileiro, que eu gosto muito do que tem no Sargento, é que ele é um sertanejo fundamental, ele é um homem do sertão. Acostumado a aprender, a bater como sargento da Polícia Militar de Sergipe, de repente ele é encarregado de buscar um preso político. Ou seja, um homem que é preso porque pensa. Tem uma hora que ele diz mesmo, você já deve ter matado muita gente, né, seu safado, ladrão, roubou muito boi. Você diz, não, não mata ninguém, não. Eu sou adversário político do seu chefe lá. Diz, ah, tem ginásio? Tem ginásio, não é? Olha o que, que eu faço com quem tem ginásio. Pum, na cara do homem, ou seja, batendo no conhecimento, naquilo que ele não alcança, querendo destruir o que ele não consegue alcançar. Um mundo em transformação e, num momento muito bonito do filme, ele conclui, eu não gosto que as coisas mudem e as coisas vão mudando sobre ele, dentro dele. É isso que eu vejo no Sargento. Um sertanejo fundamental. É um filme que reflete exatamente esse momento político. É um país completamente conflituado, mas obviamente que o Sargento transcende muito, vamos dizer, essa coisa da política, de ser uma alegoria sobre um momento político brasileiro, né? O Sargento trata-se de um indivíduo, de um personagem, né, de um homem do povo que é utilizado como braço armado de uma política que ele não entende. Então, eu acho que o Sargento, ele ainda comove corações. Sempre pode acontecer alguma coisa. E o pior que pode acontecer é eu morrer. Isso não é o pior. O pior
É ser pataqueiro num engenho qualquer. Pior é não ser ninguém. Lima Duarte recebeu o troféu Cidade de Gramado, assim como o diretor Hermano Pena. E repetindo os tempos passados, foram ovacionados com aplausos. 30 anos, puxa vida, mas foi um momento muito, muito, muito bom de minha vida ter feito esse filme. Investi muito nele e fico muito feliz agora por ver, por perceber que a paixão que nos moveu por esse personagem, por esse livro, por esse autor, por esse Brasil, a paixão imprimiu. Foi muito bonito ver isso, está impresso no celular hoje. Eu estou tão contente, me lembro que na noite que eu ganhei o Kikito, eu me joguei nesse palco. Tentei, simplesmente tentei, né? Faria isso também se não fosse os ossos e os músculos de hoje, tá entendendo? A idade, e faria o mesmo, porque a alegria é a mesma. E longa vida para o Festival de Gramado, que ele cresça cada vez mais. Muito obrigado. E amanhã tem mais Festival de Gramado aqui na Estação Cultura e nós encerramos a edição de hoje com a presença de Bianca Obino, que está lançando esse CD aqui, Artesã, com shows, então, no dia 16, lá em Santa Cruz do Sul, e no dia 24, na Palavraria, aqui em Porto Alegre. Bianca, então, vamos encerrar com a música Parto. Parto, passo para ter rebento, no mundo um ato raro conceber, que pra nascer deve esperar o tempo, e não tem jeito outro de se ter. Momento algum de não haver o choro, mas ninguém chora o tempo todo, viu? Para o olho ver o tanto mais. Tudo muito quando ainda é cedo, de cada vez o passo até chegar. Arrasta pé com sola sobre a areia, a luz do sol que logo se porá, rodando a saia enquanto o olho fita, o derradeiro raio repousa no aconchego do mar. Descanso o dia, enquanto a vida como fosse a onda, cresce revolta, morre calmaria. Será menina, dançarina, moça, entre o tic-tac, muito mais crescida, mulher de breu e rosto contra o vento. Marcas do tempo que apostou corrida, desvela a ida nunca tanto pronta, vez em quando a sombra não a vê sair.